Olá, sou Fernandinho Cruz, doutorando em música pelo Instituto de Artes da Unicamp. Também estou como coordenador executivo do Encontro de Educação Musical da Unicamp e sou professor do Departamento de Música da Universidade Federal de Roraima. Hoje, em parceria com a professora Manuela Costa, vou apresentar para vocês alguns vídeos do nosso último recital de final de semestre aqui do curso da universidade. É um curso de licenciatura. Então, consideramos que os alunos participantes desses grupos tiveram, a maioria deles tiveram o primeiro contato com o instrumento nesse corrente semestre, formando grupos para o cumprimento do crédito das disciplinas. Então, nós vamos apresentar o grupo de prática coletiva de flauta transversal, um quarteto de cordas e piano, também dois grupos de cordas. Espero que vocês apreciem nossa apresentação e fiquem à vontade para comentar o vídeo aí pelo YouTube. Olá, meu nome é Manuela Costa, sou mestre e o meu instrumento principal é o violino. Hoje eu atuo como professora na Universidade Federal de Roraima e aqui eu leciono a disciplina de prática coletiva de cordas. Nessa disciplina eu tenho uma turma de 9 alunas, onde a gente tem faixa etária diferentes, por volta dos 18 anos até um pouco mais de 60. A maior parte da turma também começou do zero. E eu escolhi duas músicas com o tema popular, o Pastorzinho, e o tema da Nona Sinfonia de Beethoven. Eu dividi a turma em dois naipes, onde o primeiro violino que toca no Pastorzinho toca o segundo violino no tema da Nona Sinfonia, e vice-versa, o segundo tema da segunda voz, o tema, né, do Pastorzinho, quem toca, o naipe que toca, toca a primeira voz do tema da Nona Sinfonia. Então, os objetivos foram alcançados na disciplina. Eu espero que vocês possam aproveitar.